Fala, Gabriel, beleza? Vocês conseguem me ouvir, gente? Tranquilo? Sim, né? Alguém dá só ok para mim do áudio aí? Se tá ok, a gente pode começar. Pode ser no chat mesmo. Beleza. Então, gente, vamos lá. O foco de hoje é na prova de ciências, tá? Justamente por ter um peso maior, ok? Mas eu vou comentar a prova de matemática a pedido, tá joia? Vou fazer alguns comentários também para ajudar vocês na prova de hoje, ok? Então, vamos lá. Questão 9. As raízes da equação x elevado ao cubo mais x elevado ao quadrado menos x menos 3 é igual a zero. Então, estão em progressão aritmética de razão menos 2. Galera, essas questões aqui da Unirv, né? Como vocês conseguem perceber, elas têm uns conteúdos ali um pouco mais pesados, né? E geralmente não cai muito, por exemplo, no Enem. Perfeito? Às vezes os alunos têm muita dificuldade. Mas aqui a gente está se deparando, galera, com uma função de terceiro grau, beleza? Isso aqui é uma função polinomial, né? É um polinômio de terceiro grau, beleza? Vou colocar aqui, ó. Tipo assim, se eu chutar em matemática os dois V, ex-aluno minha questão? Não. Não, aluno? Não. Ah. Beleza? É, porque você pensa, né? Quem faz isso é o CESP, né? O CESP, ele tem essa questão de anular. A prova da Unirv, você pensa, ela tá pequena agora, né? Se for fazer anulando, né, as notas vão... A maioria vai ser perto de Então, zero. tipo assim, você me aconselha, tipo, se for matemática ou física de Goianese, se eu chutar as duas V, você acha que dá certo? Pode chutar. Porque às vezes o gabarito, né, não é sempre certo que vai vir 2V e 2F, né? Como você pode ter visto ontem. Por exemplo, a 10 aqui, ó, tem 3 vezes. Você podia ter chutado tudo V aqui, E literatura veio as duas, tudo V também. entendeu? Então, você podia ter chutado tudo V, porque às vezes é a sua resposta mesmo, entendeu? Tem como eles saberem isso. Tanto que é uma dica, né? Até falei para alguns alunos às vezes, né? Não sabe nada, nem para onde vai na questão, vai lá e chuta tudo falso, né? Mas a ideia principal é fazer mesmo, né? Tentar fazer, né? Só tipo em última hipótese, mas daria sim pra fazer isso, tá? Mas aí pode ser que você bote lá, sei lá, tudo falso e a questão vai lá e bota tudo verdadeiro. Aí você pode estudar mal, entendeu? Só isso em última hipótese. É, a gente vai. Vamos comentar prova por prova. Vamos ficar aqui na matemática. Eu vou falar sobre a física também. Tá aqui logo embaixo aqui. Tá? Mas sim, beleza? Pode chutar. Não, não vai anular, não. É, aqui, gente, então, como eu tava falando, polinômio é muito provável que caia novamente. Talvez não na prova de hoje, mas às vezes nos outros dias, porque toda a prova da Univ cai polinômio, cai também bastante binômio de Newton. Né? Números complexos também costuma cair, nessa aqui não caiu, tá joia? Então, como é que eu sairia dessa equação aqui, né? Como é que faz um polinômio de terceiro grau? Vocês lembram? Existem, para terceiro grau, né, vocês têm que lembrar das equações de Girard, né? Vamos lá. Vou até botar aqui elas para vocês. Porque assim, não sei se vocês lembram, né? Quando é segundo grau, não tem o soma e produto? Vocês lembram disso? Equação de segundo grau, você pode utilizar soma e produto, né? Para achar as raízes da equação, certo? Aqui no polinômio de terceiro grau, você pode usar as relações de Girard para achar também as raízes da equação. Tá joia? As relações são três, justamente porque é terceiro grau, certo? Então vai ser assim, ó. X1. Que é como se fosse raiz 1, né? Mais x2 mais x3 pessoal, bom dia, tudo bom? Então, como estava falando, né?
questões de equações de terceiro grau, né, para achar as raízes, em vez de utilizar o subproduto que a gente utiliza na equação de segundo grau, a gente vai utilizar as relações de raio, né? Lembrando que se a gente somar as raízes, né, a soma das raízes ela vai ser menos b, menorzinho, menos b sobre a. E isso bem parecido com a de segundo grau, beleza? A outra relação é o seguinte. Eu vou botar aqui no quadro, né? Depois vocês colocam no Google e vocês anotam melhor, mas é só para contextualizar aqui a questão. A segunda vai ser o seguinte, ó, se eu multiplicar em branco aqui. Se eu multiplicar x1 vezes x2 mais x1 vezes x3, tipo alternando, entendeu? E aqui x2 vezes x3. Beleza? Se você fizer essa relação, você vai achar C sobre A. Beleza? Já já eu falo quem é A, quem é B, né? Aqui no caso dessa relação aqui, ó, o A é aquele que acompanha o que está ao cubo. No caso aqui, o A vale 1. Vou botar aqui, ó, A vale 1. O B aqui vale mais 3. O C vale menos 1. E o D vale menos 3. Então, por exemplo, vocês poderiam achar aqui, ó, a soma das raízes, né, que vai dar menos B sobre A. Como o B é 3 e o A é 1, então vai dar menos 3 sobre 1, que é igual a menos 3. Então, a soma das raízes é igual a menos 3. Tá? A outra relação aqui, ó, que eu estava falando para vocês podem multiplicar e somar alternadamente as três raízes e botar aqui C sobre A. E a última relação, que é simplesmente o produto dessas raízes, né? No caso, x1 vezes x2 vezes x3 é igual a menos D sobre A. Certo? Então, essas três relações, gente, é muito importante vocês darem uma olhada nelas que vai ficar de novo hoje. E agora é uma nova oportunidade de vocês terem as ferramentas em mão para conseguir realizar a questão. Tá joia? Pensando também em progressão aritmética, né, uma PA, lembrando que uma PA ela evolui sempre somando, né? Então, a razão é a soma que evolui de um termo a outro. Ou, no caso, pode também regredir, né? Lembrar que PA, galera, é o seguinte, né? Fórmula geral da PA, só para a gente lembrar também. AN vai ser igual a A1, né? Mais N menos 1 vezes a razão. Ou seja, a gente vai pegar o primeiro termo, certo? Que é o A1, e a gente vai sempre somando mais uma razão nele, certo? Então, se a razão for menos 2, como a questão colocou, então é sempre termo 1, menos 2, aí depois menos 2, menos 2. Sim, Yuri, tá gravando, tá gravando, tá gravando. Tá? Yuri, falando nisso, tá? Eu tô fazendo os comentários aqui da prova de matemática só para ajudar o pessoal de hoje. Em relação a de ontem, eu lembro que você mandou, tava com dúvida, né? Me chama lá no privado, porque o foco hoje aqui mesmo é dar um grau em ciências, beleza? Dar uma revisada boa em ciências. E dar uma matemática também aqui só passada rápido, por causa do peso 3, entendeu? Mas eu resolvi as questões lá, eu tenho o gabarito, depois me pede lá no privado. Quem quiser também, tá bom? Aí só para vocês lembrarem, tá, gente? Lembrarem dessas relações de rádio, tá? Dá uma anotada aí, dá uma pesquisada. É bom ir para a prova sabendo elas, tá? A soma é menos B sobre A, beleza? O produto menos d sobre a, e aí você pode também multiplicar aqui, ó, x1 com x2, x1 com x3 e x2 com x3, né, tipo alternando e somando, dá c sobre a. Daí você vai ter algumas ferramentas aqui para poder pensar em cima da questão. Beleza? Outra coisa também importante, né, em relação a polinômio, lembrar como é que faz divisão de polinômios, né?
Porque, por exemplo, vamos lá. Vou botar meu quadrinho aqui. Beleza? Então, deixa eu botar aqui para vocês. Dá uma revisada em polinômios geral, tá, galera? Aquele apelou, né? Botou só polinômios. Aqui embaixo, binômio de Newton, tá? Também é outro conteúdo que o pessoal às vezes não é muito familiarizado, beleza? Lembrar como é que é a fórmula geral do binômio de Newton. Aí, olhando ela, vocês vão entender por que desses parênteses, por que é assim tão matemático, né? A equação geral de binômio de Newton é Px, tá? Ela é igual a N, x. E aqui vai ficar o Px. E aqui vai ficar vezes Q. N menos x. Traduzindo isso aqui. Por exemplo, se eu tenho aqui um binômio de Newton, P é igual ó, por exemplo, o negócio do binômio é o seguinte: ele vai dar um valor n e um valor x, certo? Aqui no caso, ó, n é x menos 4, certo? E x é x menos 8, certo? E aí, o que você faz? O p, que é o valor que ele vai colocar aqui, nesse x, ele vai estar elevado a esse valor de x, que é a base, aqui no caso, menos x sobre 8. E o q, ele vai estar elevado ao número de cima menos o de baixo. E aí isso vai começar a ter uma regressão, né? Deixa eu mostrar para vocês aqui, ó, um já montado. Entender melhor. Esse aqui é o binômio de Newton. Só que a gente chama de triângulo de Pascal, né? Aqui a ideia é o seguinte, ó. Sempre a gente vai aqui, por exemplo, ó, 1 com 2, entendeu? E aí vai sempre somando e... Deixa eu mostrar falando para vocês que é mais fácil. Não, vai ter um montado aqui. Pronto, ó, perfeito, ó. Então, como eu estava dizendo, ó, ele pega aqui, ó, e um vai regredindo e outro vai subindo. Olha aqui, ó. Tá vendo que ele começa aqui com a elevado à sexta, porque o binômio aqui ele está à sexta, ok? Se ele tivesse, por exemplo, a terceira, ele só ia até o 3. Então, como o binômio está à sexta, aí você vai colocar aqui, ó, a elevado à sexta, e aqui do outro lado, ó, b elevado à sexta. E aí você vem aumentando um e diminuindo o outro. Por exemplo, o a, ó, ele estava elevado à sexta, ficou à quinta. E o B que estava escondido aqui, ele estava elevado a zero. E agora ele está B elevado a 1. Aí vai subindo aqui, ó, B elevado a 2, B elevado a 3, B elevado a 4, B elevado a 5, B elevado a 6. Entendeu? E o A aqui ele vai descendo, ó, B elevado a 6, 5, 4, 3, 2, 1 e aqui zero. Beleza? E aí, a fórmula agora faz um pouco mais sentido, tá vendo? Ó, esse aqui vai aumentando, esse vai regredindo. E aí eles vão se encontrando ali. Joia? Meio chatinho de fazer. Aqui também, novamente, binômio de Newton, você utilizaria a mesma forma, tá? Essa outra aqui eu achei diferente, né, o jeito que ele veio aplicando, né? É uma fórmula de arranjo e uma fórmula de combinação, certo? Fazendo uma revisão rápida sobre arranjo e combinação, deixa eu colocar aqui embaixo. Lembrando, Geralmente, o tá? que mais cai assim em matemática? Então, ó, binômio de Newton cai muito. Questão de. Binômio de Newton mesmo, triângulo de Pascal, binômio de Newton. Polinômios, também cai bastante. Números complexos. É só a matemática pedreira. Números complexos, entendeu? Geometria analítica também costuma cair. E essa parte de análise combinatória e probabilidade, que dessas que costumam mais cair, eu acho que é a mais tranquila de fazer. Análise combinatória e probabilidade, que é a que geralmente a gente estuda mais para o Enem, né? Porque essas outras matérias, como ela não está na grade curricular do Enem,
Às vezes a gente só vê na escola, né? Ou quando a gente está fazendo algum cursinho para uma prova de São Paulo, alguma coisa assim. Então é bem raro o aluno ele ter o costume de resolver questões assim, entendeu? E aí, salvo aquele aluno que já faz o NIV, né? Já treina e tal. Mas é mais pesado mesmo a matemática, tá? Por isso até que ela é peso 3. Essas aqui de análise combinatória e probabilidade, vocês têm que saber resolver, porque elas são bem tranquilas. Só são três coisas que vocês têm que saber, beleza? Permutação, galera, ela vai ser a situação no qual o número de objetos vai ser igual ao número de posições. Como assim? Por exemplo, se eu tenho lá um problema que tem 10 alunos e 10 cadeiras para sentar. Então, se eu tenho 10 alunos e 10 cadeiras, eu quero saber quantas probabilidades, né? Qual é a análise combinatória disso aí? É só, basta eu fazer uma permutação. Tá? Então, permutação é quando os objetos e as posições elas têm o mesmo valor. Tá? Vou botar aqui, ó. Saber que permutação é simplesmente n fatorial, certo? Caso o número de objetos e posições seja diferente, caso o número de objetos e posições sejam diferentes, né, a gente pode ter ou uma combinação ou um arranjo. Tá joia? O arranjo, a ordem vai importar. Então, a ordem no qual as probabilidades elas vêm se encaixando, por exemplo, se eu tenho uma Olimpíada, a ordem importa para o primeiro lugar, segundo lugar, certo? O vestibular da Univ também, a ordem importa. Beleza? Então, isso seria um arranjo. A combinação, a ordem não importaria. Como é que é a forma de arranjo, né? Lembrando que arranjo vai ficar A. Deixa eu puxar para o lado aqui, ó. A, NP, né? NP. Sendo que vai ser, ó, N fatorial sobre N menos P fatorial. Certo? E a combinação, como é que a gente monta? Combinação vai ser N fatorial sobre N menos P fatorial vezes P fatorial, tá? E aí, saber isso resolveria a questão aqui, porque, por exemplo, ó, tá vendo que ele colocou aqui, ó, arranjo, né? A, N4, no caso aqui o 4 é o P, né? Aí, ó, A, N4, então eu vou botar aqui, ó, o P vale 4, aí você pode colocar aqui, ó, A é igual N fatorial sobre N menos P, no caso N menos 4, e só, né? E aí isso é igual a 840. Para não me estender muito aqui, galera, porque obviamente não vai cair uma questão, a mesma questão na prova, tá? Se vocês quiserem saber como é que desenvolve isso aqui, eu mostro para vocês depois lá no privado. Porque senão vai atrasar demais as outras matérias aqui, tá? Lembrando, galera, das formas, ó. Aqui você vai simplesmente pegar isso aqui e passar multiplicando. Isso aqui, ó. Tá? E lembrar de uma propriedade, tá? Da análise combinatória, que é o seguinte. Beleza? N-4. Como é que a gente faz um fatorial, né? Por exemplo, se eu coloco assim, ó. 4 fatorial. Esse 4 eu não faço bem assim, ó. 4 vezes 3 vezes 2, vezes 1, quer dizer que eu estou sempre diminuindo um valor aqui desse 4, né? Então, por exemplo, se eu estou aqui, ó, n menos 4, quer dizer que eu era n fatorial, aí eu fiz, ó. Eu era n fatorial, né? Aí eu fiquei, ó, n vezes n menos 1, entendeu? Igual aqui, ó, 4, 4 menos 1, aí, ó, n menos 2. Entendeu? Aí n-3, n-4. Aí eu cortaria o n-4 com n-4 de cima, e aí sobraria isso aqui, ó. Com n-3, entendeu? Aí vai desenvolvendo, depois eu mostro para vocês lá. Aqui no caso, o gabarito seria verdadeiro, tá? Daria certinho. E a combinação aqui, né? Como você conseguiria achar o valor de n, você também conseguia fazer depois da combinação, que você achava o valor de n e só jogava aqui na forma. Tá? Então tinha que saber a forma de arranjo e a forma de combinação. Aqui embaixo, né? Sabendo dessa mesma propriedade, pô, de n-1, n-2, ou n+1, n+2, tá? Porque aqui o fatorial, ele vai diminuindo, ó. N+4 vai ficar n+3, n+2, n+1, entendeu?
Aí você vai cortar o de cima com o de baixo, vai desenvolver e aí vai ver se o número vai dar primo ou não, tá? Agora física, galera. Física, eu achei essa questão aqui do peixe meio trollagem com vocês, tá? Por quê? O esquema do peixe, realmente, o que acontece, ó? Vou até mostrar para vocês. Clássico, né? Esse exemplo do rio, né? Cai bastante. Ó. Lembrar que quando a gente tem. Aqui, ó. Ó. A água, galera, é um meio que tem uma maior densidade, tá? Então ele tem uma maior refração, o índice de refração é maior da água. E no ar, o índice de refração é menor, certo? O que acontece, galera? Se eu estou no meio mais e vou para o meio menos, né? Mais para o menos, a gente fica menos próximo à normal. Então, mais para o menos, menos próximo da normal. Então, quem está na água e vê o pessoal de cima, vai avistar sempre mais longe, beleza? Lembra, ó, do meio mais para o meio menos, menos próximo da normal. Então, eles vão ficar mais distantes aqui, ó. Beleza? Então, se você vê dentro da água para fora da água, a imagem fica mais distante. E se você vê do ar, que é um meio menos, né, um menos refringente, para o meio mais refringente, que é a água, você geralmente vê os objetos mais perto. Já viram aquelas poças, aqueles poços dos desejos, né, que o pessoal joga muita moeda? As moedas, elas, aparentemente, elas parecem estar mais para cima. Só que isso é só uma ilusão, óbvio, né? Então, assim, ó, o que todo mundo está acostumado a ver é isso, ó, da água para fora fica mais longe e do ar para a água fica mais perto, beleza? Só que vem um porém, né? Tem algumas questões que já vinham caindo, a questão de índios, né? Porque, assim, ó, a imagem ela fica mais para cima mesmo. Só que na questão do nível, ó, elas estão no mesmo nível. Então, não é questão de cima e baixo. Aqui tá deitado, tá no horizontal. Então, aqui o que vai contar vai ser o seguinte, ó. Vamos lá. Tem até uma questão do NB que caiu isso aí uma vez. Deixa eu ver se eu acho um desenho aqui, senão eu faço. Aqui, ó. Mas essa aqui dá para ter mais ou menos a noção. Aqui, ó. A imagem do peixe, galera, além dela ser projetada mais acima, ela é feita mais atrás. Beleza? Então a imagem ela é projetada atrás, ó. Entendeu? Para cima e para trás. Aqui as luzes estavam no mesmo nível, então você tinha que saber esse negócio de para trás, tá? Por que que eu falei do índio e tudo mais, né? Porque você imagina, você tá aqui caçando, né? Você tá aqui olhando o peixe, você quer caçar ele, vai ter uma lança. O índio, ele não ele quando ele vai pescar assim, né, com lança, ele vai jogar a lança, gente, na frente, ele fala que tem que antecipar o movimento do peixe. Mas é porque na verdade você vai ver uma imagem projetada aqui, sendo que o peixe está mais para cá, entendeu? E aí ele vai estar mais para cá e também vai estar mais para cima a imagem, tá? Você vai ver uma imagem tipo para trás e para cima. Tá joia? Mas em relação à cabeça aqui da visão do peixe, realmente, ó, aí tem a altura, né? Lembrar que é do meio mais, né? Como aqui é do meio mais refringente para o meio menos, vai ficar menos próximo, tá? Então, o peixe ele vê aqui a cabeça mais longe, tá? Então, lá, ó, o homem vê o peixe mais próximo do ponto A? Sim, ele vê mais próximo do ponto A justamente que a imagem ela ficar mais para trás, como estava dizendo, e para cima, tá joia? Dentro da água, para quem vê, ok? Então, tá certo. E aí, consequentemente, vai estar errado aqui. O homem vê o peixe mais próximo do ponto B. Caso está errado, né? E aqui, ó, é aquele princípio que está falando de altura para vocês, ó. O peixe vai ver sempre mais distante o objeto. Então, aqui no caso, o peixe vê a cabeça do homem mais próximo do ponto C? Sim. O peixe vê a cabeça do homem mais próximo do ponto D? Não. Já? Vamos lá. Próximo de física. Cadê? Alguém quer perguntar alguma coisa? Por isso eu ia perguntar sobre a questão B, só que a questão B é da questão anterior.
o item B da questão anterior. Isso aqui? É, de como tinha ficado, como ficaria o desenvolvimento. Tá, é só pegar e jogar na forma de binômio infinito. Como eu tava falando pros meninos aqui, não sei se tu viu, é porque o foco aqui, a gente tá com pressa de fazer as ciências, né, por causa do peso 5 delas. Mas eu vou mandar o desenvolvimento delas aqui. Eu posso mandar no grupo lá da galera também, essas Não, desenvolvimentos. depois, sem Beleza, problema não. demorou. Então vamos pra próxima aqui, ó. Próxima de física. Aí vem, galera, é o seguinte, minha opinião sobre a prova de hoje, ok? Difícil cair uma questão de óptica novamente, né? Pode ser que caia a onda, tá? Dá uma revisada em ondas aí, lembrar da fórmula, né? V igual a lambda F, lembrar as relações de comprimento e relações de frequência, tá? Porque pode ser que caia a óptica de novo ou não. Mas agora sim, eletrodinâmica, tá? E eletromagnetismo, isso aí tem uma chance maior de cair, né? Então, vamos fazer os comentários aqui. Ontem também teve, né, uma questão de eletrodinâmica. Aqui, ó. Vamos lá. A figura mostra um circuito de dois resistores da mesma resistência e um indutor ideal em relação ao circuito V, assinale VOF, né? A corrente no resistor do meio, né? No caso aqui, ó, a gente tem esse resistor, esse aqui também, né? Essa molinha. Ele fala aqui, ó, a corrente no resistor do meio é maior do que a corrente no outro resistor logo depois que a chave S se fecha. Então vamos pensar, se a gente fecha a chave S aqui, a gente vai ter um circuito aqui fechado, certo? Se essa chave aqui está aberta, não vai andar corrente, porque a gente não vai conseguir fechar o circuito. Perfeito? Então aqui a gente consegue fechar, vai gerar. O que que vai acontecer, galera? Quando a gente liberar essa chave aqui, né? A gente vai ter o caminho aqui da corrente, ele vem vindo aqui, certo? Parte vai descer e parte vai continuar reto. Concorda? Só que quem continua reto, galera, olha que interessante. Vocês conseguem ver que tem dois resistores aqui, ó? Aqui e aqui. E aqui só tem um, né? Então vamos pensar. Vocês acham que vai vir mais corrente pro lado aqui, que tem os dois resistores, ou vai vir mais corrente pro lado onde tem uma resistência só? A corrente, ela sempre vai vir em maior quantidade para onde tem uma menor resistência. Perfeito? Lembrar disso aí, pô. Aí quando tem resistência, dá curto-circuito, né? Quando tem Exatamente. resistor. Exatamente, porque se você pensa, quanto maior a corrente, menor a resistência, certo? Se eu não tenho resistência, a minha corrente ela vai querer passar por completo por lá, aí dá curto, entendeu? Ela vai sempre procurar um caminho que tenha a menor resistência. Ah, então a maior corrente vai sempre pro caminho que tem menos resistor, então. Exatamente. No caso aqui, ó, a maior parte da corrente vai descer aqui onde tem um resistor só. Porque você pensa, resistência, ela resiste o movimento. E corrente é fluxo, beleza? Lembrar, ó, corrente é o quê? Uma quantidade de cargas que passam em determinado tempo. Entendeu? Então, é um fluxo isso. E aí, se a gente resiste a esse fluxo, é tipo engarrafamento. Aí a gente vai ter uma corrente menor. Entendeu? Então, aqui, ó, vai vir uma fração maior para cá e uma fração menor para cá. Beleza? Como essas aqui são iguais, né? Daria pra gente fazer, mas aqui é diferente, a gente não sabe os valores, né? Aí ele fala aqui, ó, a corrente no resistor do meio é maior. Sim, por que que é maior? Porque só tem um resistor e aqui, só tem, e aqui tem dois, beleza? Agora aqui embaixo, ó, a corrente do resistor do meio é igual à corrente no outro resistor muito tempo depois que a chave S se fecha. Vamos pensar, ó. Quando a chave se fecha, né? Corrente no resistor é igual à corrente no outro resistor, logo depois. Estou falando de baixo, né? A corrente no resistor do meio é igual à corrente no outro resistor, muito tempo depois que a chave S se fecha. Sim. O que que vai acontecer? Por exemplo, na casa de vocês, certo? Vários aparelhos eles ficam ligados ao mesmo tempo, certo? Por que que isso é possível? Porque os sistemas domésticos, né, eles são montados em paralelo, certo? Então, como ele é montado em paralelo, a gente consegue dividir essa corrente dependendo da potência, dependendo da resistência, da potência de cada aparelho, certo? Então, a corrente ela vai mais para uns aparelhos do que para outros, obviamente, na nossa casa, né? Então, por exemplo, um chuveiro elétrico ligado, ele consome mais corrente porque ele tem maior potência. Então, lembrar disso aí, dessa relação de potência e corrente, consumo, tá? Então, resistência e corrente são inversamente proporcionais.
I é potência. Como a potência é igual a U vezes I, que é a DDP vezes a corrente, quanto a gente aumenta a corrente, a gente faz sempre aumentar a potência. Então, por exemplo, aparelhos mais potentes consomem mais energia. Beleza? Por que que eu estou falando isso, galera? Como vocês conseguiram ver na prova de ontem, a prova de física ela foi teórica, basicamente. Né? Então, vamos para a teoria, ainda mais a eletrodinâmica, que cai bastante. Certo? A eletrodinâmica cai muito, eletromagnetismo também cai muito, então dá uma revisada nessas partes mais teóricas, nas relações de proporção, que é o que eles gostam de cobrar. Certo? Então, lembrar disso: quanto maior a corrente, menor a resistência, e quanto maior a resistência, obviamente, menor a corrente. Agora, potência e corrente, eles são diretamente proporcionais. Certo? Isso varia muito do consumo. Então, assim, nossa casa ela monta em paralelo justamente para a gente conseguir ter vários aparelhos ali conectados. Mas já perceberam que a DDP das nossas casas, né? Ela é sempre a mesma, né? Aqui em Brasília, por exemplo, a DDP é 220 volts, certo? Então isso aqui não, nunca vai mudar. Perfeito? Então, o que que muda na sua casa? A quantidade de aparelhos ligados, porque vai somar as potências e vai puxar as correntes. Beleza? Só que o que é que acontece, galera? Um sistema que já está ali há muito tempo, certo? A corrente ela já flui ali naturalmente, os elétrons já estão ali meio que desorganizados, mas eles estão ali, certo? O que que vai acontecer? O resistor do meio, né? Ele vai ter uma corrente igual, né? Depois de muito tempo. Por que ele vai ter essa corrente igual? Porque tudo equaliza na sua casa, entendeu? Tudo vira uma coisa só, a corrente ela fica uma coisa só, certo? Se você for, por exemplo, tem questões que caem em sistema de lâmpadas. Acho que entender isso com lâmpada fica mais fácil, certo? Porque uma lâmpada, não sei se vocês sabem, quando ela passa pouca corrente nela, ela brilha pouco. Quando passa muita corrente nela, ela brilha muito. Só que a lâmpada, você vê na nossa casa, ela sempre brilha igual, né? Não sei se vocês já perceberam isso. Ela sempre liga igual, justamente porque a nossa casa ela está em paralelo. Se a gente ligasse isso em série, a corrente ali ia sendo consumida ou ela ia ser somada. Então a sua casa ia explodir, provavelmente ia ter muita energia ali no meio, certo? No paralelo ele consegue manter essa DDP sempre constante. Beleza? Em série assim não dá. Certo? Então, ó, a corrente no resistor do meio é igual à corrente no outro resistor muito tempo depois que a chave se fecha. Isso aqui é por causa do equilíbrio eletrodinâmico que vai acontecer dentro de qualquer casa, enfim, de qualquer sistema que já tem um certo tempo ali que tá. Porque ele vai se equilibrar, entendeu? Uma hora. Mas no início, quando você solta a corrente assim, ó, tipo, acabei de fechar a chave, a corrente, não tinha corrente lá. Aí ela pega e começa a vir aqui, aí de primeira vez, a maior parte vai descer e a outra parte vai vir por aqui. Só que pensa como se fosse um rio, isso aqui vai ficar girando, vai ficar fluindo, então uma hora isso aqui equilibra. Beleza? Mas lembrar que para analisar questões, a gente vai analisar sempre o primeiro momento de, ah, fechei agora, para onde é que a corrente vai? Realmente, como aqui só tem um resistor e aqui tem dois, vai vir mais corrente para cá. Fechou? Na C, ó. A corrente no resistor do meio é igual à corrente no outro resistor logo depois que a chave S é fechada? Não, falso, justamente o que eu estou falando para vocês. Imagina que isso aqui é uma represa, isso aqui é um rio seco. Quando abrir a represa aqui, vai sair vazando água aqui, não vai? Como aqui tem uma quantidade menor de pedras, vai vir mais água para cá, só que aqui, como tem muita pedra, vai vir uma quantidade menor, só que depois tudo vai virar rio. Tá? Então a C aqui é a que está contrastando com a B, né? Se a B estava verdadeira, a C tinha que estar falsa. A corrente no resistor do meio é maior que a corrente no outro resistor muito tempo depois que a chave é fechada? Falso novamente. Lembra da casa de vocês, tá? Muito tempo depois que essa chave já tá abaixada aqui, a corrente ela vai se equilibrar. A natureza de qualquer coisa é assim. Perfeito? Então vamos lá, gente. Vamos passar agora aqui para a prova de biologia, tá? Quem vai fazer agora a prova com vocês é o professor Caio. E aí logo, logo eu volto aqui com a questão de química com vocês. Tá joia? Fala galera, beleza? Vamos que vamos, vamos para a parte agora aqui de biologia. Vamos nessa. Então vamos lá, né? A biologia aqui da Unip você já sabe, né? Ela cobra bem a parte de fisiologia mesmo. Aquela parte do ciclo básico da medicina. Então, ela cobra bem essa parte de fisiologia. A partir disso, vamos tentar fazer as questões aí. Beleza?
e fazer um comentário a mais para vai que caia alguma coisa parecida nas próximas provas, né, dos outros campos. Então vamos lá. A histologia desenvolveu-se juntamente à evolução dos microscópios e ao desenvolvimento de técnicas que permitiram o preparo de tecidos mortos e em vivo. Sobre tecidos animais, assinale verdadeiro ou falso para as alternativas. Vamos lá. Vamos lá, primeiro. O hormônio calcitonina, produzido pelas células parafoliculares da tireoide, retira cálcio do plasma sanguíneo, incorporando-o à matriz óssea. Enquanto um aumento na secreção de paratormônio promove nos ossos um aumento da atividade osteoclástica. Então vamos lá, cara. Seguinte. Principal função da glândula tireoide, a gente já sabe, né? É secretar hormônios tireoidianos, T3 e T4. Só que tem uma porção especial da glândula tireoide que fica fora do folículo, ao lado do folículo, que a gente chama de parafolicular. Nessa região parafolicular é produzido um outro hormônio de origem tireoidiana, que não são os hormônios tireoidianos em si, que é o T3 e o T4, né? O T3 triiodotironina e o T4 a tiroxina, o tetraiodotironina, a mesma coisa. Elas são produzidas no folículo. Ao lado do folículo, nas células parafoliculares, é produzida a calcitonina. E qual que é a função da calcitonina? É justamente retirar cálcio do plasma sanguíneo e incorporar esse cálcio na matriz óssea. Então, ele tira cálcio do sangue e coloca cálcio no osso. Isso aí a gente chama de atividade osteoblástica. Blástica. Blasto vem de construção. Então, a retirada de cálcio do sangue e a colocação dele na matriz óssea, a gente está construindo o osso. Então, a gente está tendo uma atividade osteoblástica. Beleza? Ao mesmo tempo que existe a atividade osteoclástica, que é tirar cálcio do osso e pegar esse cálcio e direcionar ele para a corrente sanguínea, né? Transformar ele em cálcio sérico, né? Que é o cálcio que a gente encontra na corrente sanguínea. A atividade de tirar o cálcio. Paratireoide, né? Que tira do osso e joga pro sangue. Exatamente. Aí, qual que é o hormônio da paratireoide? O paratormônio, beleza? Enquanto a gente tem na tireoide, a secreção de calcitonina, tirando cálcio que está no sangue e colocando no osso, a gente vai ter o contrário na paratireoide, que vai ter a ação do paratormônio, tirando cálcio do osso e colocando esse cálcio no sangue. Essa atividade a gente chama de atividade osteoclástica, beleza? Aí a questão está certinha, é isso mesmo. Saber a função da calcitonina e saber a função do paratormônio, beleza? Na regulação do cálcio. Essa que é a função. Então é o seguinte. Primeira coisa, vamos lá, só para fixar de uma vez por todas, vamos lá. Então a gente vai ter a calcitonina tirando o cálcio do sangue e colocando no osso, e a gente vai ter o paratormônio tirando o cálcio do osso e colocando na corrente sanguínea. A construção do osso, atividade osteoblástica, e o desgaste do osso, atividade osteoclástica, beleza? Tinha comentado sobre isso aí no dia que eu resolvi as questões lá de biologia. Teve uma questão muito parecida. Então, esse conteúdo aí é uma tendência da Univ, né? Vamos lá. Professor, aquela luta estava falando do T3 e do T4, né? É, mas falava também da calcitonina também. Uma hora lá. No comecinho. Eu falei para vocês, eu não lembro. Beleza. Falou, falou. Falei. Então, vamos lá. Vamos ver a B. A B é massa, ó. A cicatrização das feridas depende exclusivamente do tipo de fibras que o tecido conjuntivo apresenta, onde a ação celular tem uma participação pequena. Galera, quem fez a prova aqui fez certinho. Sempre tem que desconfiar desse exclusivamente, né? Exclusivamente não existe praticamente na medicina. Nem o exclusivamente, nem o nunca, nem o sempre. É difícil que exista isso na biologia, nas ciências biológicas. Não tem isso praticamente. Beleza. É só uma situação ou outra que vai ter exclusivamente, nunca, sempre. É raro, a maioria das vezes vai realmente estar errado. Beleza. Mas ele está falando que a participação lá no tecido conjuntivo das células na cicatrização é pequena. Tem uma participação pequena. Não, é uma participação grande. Vamos lá, vamos tentar entender. A gente tem lá a medula óssea, que é a medula do osso mesmo, que a gente acabou de falar na questão passada. Lá na medula óssea, existe a produção de células sanguíneas, que é o que a gente chama de eritropoiese, beleza. Aí a gente vai produzir, então, glóbulos vermelhos, glóbulos brancos, que são células, então glóbulos vermelhos e glóbulos brancos são células, e a gente produz outra célula também, que a gente chama essa célula de megacariócito. Esse megacariócito, ele é quebrado em pequenas estruturas, que a gente chama de plaquetas, beleza?
Então, existe a produção de células sanguíneas lá na matriz óssea, glóbulos vermelhos e glóbulos brancos, e o megacariócito, que vai formar mais para frente as plaquetas, beleza? Então, o megacariócito é uma célula, que vai ser fragmentada em plaquetas. As plaquetas, sim, são responsáveis pelo processo de coagulação, beleza? Então, o primeiro processo é o processo de coagulação, beleza. O fibroblasto também participa, né? Com atividade mitótica. Vai chegar no fibroblasto, calma lá, vai chegar. Mas o fibroblasto participa. Beleza. Então é o seguinte, a primeira etapa que eu estou falando para vocês é o processo de coagulação, que eu vou utilizar as plaquetas. Beleza. Coagulado, o sangue não saindo mais por ali, eu vou tentar cicatrizar agora a minha ferida. Beleza? O processo de cicatrização, ele também leva em consideração moléculas e células. Beleza? Então depois que eu tive a atividade das plaquetas, depois que eu tive a atividade das plaquetas, né, que é induzida por um processo, né, na presença do cálcio, né, que é a transformação de protrombina em trombina. Isso vai acelerar a atividade das plaquetas. Feito isso, a gente vai ter a participação agora dos fibroblastos. Vocês vão entender, vai ser massa pra caramba. Os fibroblastos, eles pegam o fibrinogênio e transformam em fibrina. A fibrina tem uma capacidade, tem uma concentração alta de colágeno, né, ela consegue tampar a ferida. Beleza. Essa tampada da ferida é o processo de cicatrização. É mais ou menos o seguinte. Todo mundo aqui já deve ter se cortado alguma vez na vida e ter ficado uma cicatrizinha, né? É o seguinte. Quando você se corta superficialmente, você vai lesionar, possivelmente, a sua epiderme e a sua derme. Talvez você lesione o tecido conjuntivo embaixo, mas é difícil. Beleza. Mas na hora de cicatrizar, a gente vai ter que ter um tecido auxiliar, que é justamente o tecido conjuntivo. Beleza? Tranquilo? O tecido conjuntivo, ele vai ascender, ele vai subir para a parte da epiderme. Aí você pode ver que quando você tem uma cicatriz, o tecido da cicatriz é diferente do tecido da sua pele. Porque a sua pele, ela é epidermal, né? Ela é feita de epiderme. Epiderme e derme. Agora, a cicatriz, ela vem de baixo, ela vem lá do conjuntivo. A cicatriz é uma subida do tecido conjuntivo através da ativação do fibrinogênio em fibrina. Ele vai lá e faz o tecido conjuntivo subir para tentar cicatrizar a ferida. Aí você pode ver na sua ferida que sempre ela vai ser. A ferida, geralmente, ela vai ter uma cicatrização mais branquinha, porque ele é tecido conjuntivo que acendeu, enquanto a sua pele vai ter uma tonalidade mais diferente. Beleza? A cicatrização é uma subida do tecido conjuntivo. Tem vezes que a gente produz muito tecido conjuntivo para tratar essa ferida, a gente chama essa cicatriz de cicatriz hipertrófica. Tem vezes que a gente coloca pouco tecido conjuntivo na cicatriz, aí não fica aquela cicatriz tão feia, fica uma cicatriz mais bonitinha, que é aquela cicatriz hipotrófica. E tem vezes que a quantidade de tecido conjuntivo nem consegue chegar na pele direito, que é aquela cicatriz que fica um buraquinho. Já viu o pessoal que tem marca de espinha, que fica como se fosse um buraquinho no rosto, como se estivesse cavando a pele? O nome daquilo ali é um processo de cicatrização também, só que é uma cicatrização que é o quê? Atrófica. O tecido conjuntivo não subiu além do nível da pele. Ele ficou abaixo, beleza? É aquela marquinha de espinha. Tranquilo. Aí que a gente tem que saber também, em relação às células sanguíneas, né? Só para vocês ficarem ligados, a gente falar um pouco das células brancas, né? Dos glóbulos brancos, né? Que são responsáveis pelo nosso sistema de defesa, né? Que eles também são importantes no processo de cicatrização, porque falou, você sofreu um corte com faca. Na hora que você foi cortado com a faca, meu amigo, já começou um processo infeccioso ali. Aquela faca tinha bactéria. Aí, durante esse processo, tem a atuação também das células do sistema de defesa, que a gente chama de leucócitos, e elas vão agir ali em forma de macrófagos, tanto para retirar o tecido lesado, quanto elas vão ter uma ação também neutrofílica, através de neutrófilos, que vão lá e vão destruir as bactérias que estão te atacando. Beleza? Aí vai ter uma resposta, que a gente chama de uma resposta imediata, com as células naturais de defesa, né, as natural killers, que já vão chegar matando de uma vez a minha bactéria, só que às vezes isso não é suficiente. Eu vou ter que ter uma resposta continuada. Aí ela vai ser feita por meio de linfócitos. Beleza? Os linfócitos, a gente tem os linfócitos de linhagem T e os linfócitos de linhagem B. Geralmente os de linhagem T são mais agressivos, né? A gente chama os linfócitos T citotóxicos. Aí eles vão lá e destroem as bactérias que estão tentando te atacar no momento que você é ferido, né? Beleza? Então é só para vocês saberem, né, que no processo de cicatrização tem um envolvimento de múltiplas células sanguíneas. Vai ter o envolvimento das plaquetas no processo de coagulação, para interromper o sangramento, né? Na medicina a gente chama de stop the bleeding, parar o sangramento.
Quem faz isso é as plaquetas. Beleza. A próxima etapa vai ser a etapa de cicatrização, que já vai se dar por fibrinogênio sendo transformado em fibrina. Vou falar, Marcão, da diaperese. Beleza. E a gente vai ter também os leucócitos agindo para tentar interromper a infecção que está sendo formada. Aí tem os linfócitos, a gente vai ter os leucócitos de defesa imediata e de defesa tardia. De defesa imediata, os natural killers, de defesa tardia, a gente vai ter atuação aí principalmente dos linfócitos. Beleza? Deixa eu só ver a pergunta aqui do Marcão. É de apedese, né, o nome desse movimento de leucócitos? Ah, massa demais a pergunta do Marcão. Então é o seguinte, quando a gente tem um processo inflamatório local, vai ter um fluxo de leucócitos para o local da inflamação ou da infecção. Então eles vão vindo uma vez para tentar parar aquele processo que pode estar se alastrando. Aí a chegada desses caras ali se dá por uma cascata de reações. Então uma série de substâncias vão ser ativadas. Uma das substâncias que são ativadas para que a resposta inflamatória seja combatida pelas células de defesa é a produção que a gente chama de uma substância P. Essa substância P, ela vai aumentar as fenestras, os buraquinhos que a gente tem ali na nossa vasculatura, nos nossos vasos sanguíneos, para que facilite a entrada dos leucócitos. O nome desse processo é diapedese. Beleza? É a facilitação com a abertura de fenestras ativadas pela substância P que vai ajudar os leucócitos a agirem no processo inflamatório. Vai facilitar a entrada dos leucócitos no processo inflamatório. Beleza? Galera, puxado, né? Vamos lá. Essa questão aqui acabou ficando falsa, né? Porque a participação celular nesse processo é muito grande, principalmente no tecido conjuntivo, ativando a transformação do fibrinogênio em fibrina. Beleza? Então, a letra B realmente está falsa. Vamos ver a letra C. Essa aqui é sacanagem, vamos lá. Os astrócitos são classificados morfologicamente em protoplasmáticos ou fibrosos, segundo a abundância e o comprimento de seus prolongamentos que são encontrados, né, respectivamente na substância branca e na substância cinzenta. Então, vamos lá. Seguinte, ó. Primeiro vamos discutir qual que é o papel do astrócito, vamos lá. O astrócito, ele fica mais presente no sistema nervoso central, beleza? Ele está em maior concentração no sistema nervoso central. E para que que serve o astrócito? É o seguinte, entre um neurônio e outro neurônio, o que é que eu tenho, galera? Eu tenho um espaço, que a gente chama de sinapse. Nessa sinapse vão acontecer uma série de eventos, né? Como a liberação, por exemplo, de neurotransmissores. Então, entre um neurônio e outro, eu tenho a sinapse, e nessa sinapse ocorre a liberação de neurotransmissores. Às vezes, esses neurotransmissores têm que caminhar, são produzidos em um neurônio, e vão ter que caminhar até o próximo neurônio. Nesse processo, ele pode se perder ali na sinapse. Ele pode ser perdido para o ambiente. Ele tem que ser preservado dentro da sinapse, ele tem que ser isolado dentro da sinapse. Até porque a comunicação sináptica se dá por impulso elétrico, para uma liberação de corrente elétrica, né? Então, para que essa corrente elétrica continue passando e não seja dispersada, ela precisa estar o quê? Protegida. E quem faz isso? O astrócito. O astrócito, ele cria como se fosse uma capa apolar unindo os dois neurônios. Ele é apolar, ou seja, ele retém a energia, ele isola a energia, a corrente elétrica que está passando entre um neurônio e outro, dentro dele. Beleza? Dentro dele vai ter a corrente elétrica passando e os neurônios vão estar o quê? Isolados. Essa é a função do astrócito. Isolar um meio para que o impulso elétrico passe de um neurônio ao outro e não se perda na sinapse. Beleza? Outra função do astrócito é a seguinte. O astrócito, galera, ele tem algumas das extremidades dos astrócitos estão ligados com os vasos sanguíneos. Então, eles estão ali formando aquela barreira que a gente chama de barreira hematoencefálica, né, que é a barreira entre o sangue e o sistema nervoso central. Quem liga um ao outro é o astrócito. Por que o astrócito faz isso? Porque, galera, o neurônio é uma célula precisa de nutrição. Para que essa nutrição sanguínea chegue até a minha célula, ela é feita por onde? Através do astrócito. Ele retém os nutrientes, filtra o sangue, retém os nutrientes e transporta os nutrientes até os neurônios. Beleza? Então, os astrócitos são importantes por quê? Porque eles formam um meio isolante entre um neurônio e outro, formando a sinapse. Beleza? E eles também fazem o quê? A nutrição dos neurônios. Com a drenagem do sangue, que
quebra aquela barreira que a gente chama de barreira hemato-encefálica, hemato-sangue, encéfalo, sistema nervoso central. Quem quebra essa barreira entre o hemato e o sistema nervoso central é o astrócito, levando nutrientes para os neurônios. Aí aqui o Luiz está perguntando, né? A baía de mielina também isola, né? Para o impulso passar mais rápido. Exatamente. A baía de mielina ela também serve como isolante, né? A baía de mielina é composta por quê, galera? Ela é composta por gordura, lipídio. Então ela é o quê? Apolar. Se ela é apolar, a corrente elétrica não vai passar por ali. Aí, em vez da corrente elétrica ter que passar bonitinho, bonitinho pelos axônios, axônio a axônio, o que ela faz? Ela tem um impulso agora que a gente chama de impulso saltatório. Porque ela não consegue encostar em quem é apolar, em quem é gordura, em quem é baía de mielina. Ela tem que pular. Imagina, galera, você é uma corrente elétrica. Você acha que você vai conseguir andar uma distância mais rápida? Se você for andando ou se você for pulando as baías de mielina? Claro que é pulando, né? Quando você corre pulando, você vai muito mais rápido do que se for andando a pé bonitinho, sem pular. A baía de mielina, ela promove um impulso que a gente chama de impulso saltatório. Ela cria vários isolantes através de gordura, né? Que é apolar. O impulso elétrico agora aqui no caso, que é polar, vai pular essas partes apolar. Aí ele vai passar mais rápido. Beleza? Deu para entender aí, né, pai? Tranquilo, né? Aí vamos lá. Agora vamos entender a questão. A gente entendeu a função dos astrócitos. Vamos lá. Os astrócitos, eles são classificados em protoplasmáticos ou fibrosos. Beleza? Aí, o que eles querem saber? Eles querem saber onde, em qual substância eu vou ter mais astrócito de linhagem protoplasmática e em qual substância eu vou ter mais astrócito de linhagem fibrosa. Então, vamos lá. Seguinte, galera. Os protoplasmáticos, eles são encontrados mais na substância cinzenta do sistema nervoso central. Beleza? Então, os protoplasmáticos vão estar presentes na substância cinzenta. Uma vez eu fiz uma prova disso aí, fiz uma prova de neuro, lá na época era neuroanatomia, né? Eu sempre ficava me confundindo em relação aos astrócitos, né? Se eles estavam mais na parte cinzenta ou mais na parte branca. Aí eu sei que eles são divididos em dois, né? Protoplasmático e fibroso. Aí a manha que eu usei foi o seguinte. Protoplasmático, eu tirei a palavra inicial, ficou mais ou menos assim, ó, P e C. Então, protoplasmático é PC, cinzenta. PC cinzenta, sei lá, me ajudou. E os fibrosos, FB, fibra branca. PC de computador, sei lá, me ajudou. Então, o que, que ele fez aqui na questão? Ele botou na ordem o quê? Invertida. Em vez de colocar protoplasmático cinzenta, o que, que ele fez? Ele colocou protoplasmáticas branca e fibroso cinzento. Ele inverteu, ele trocou a correspondência. Beleza? Só para vocês terem uma ideia, ó. O tecido fibroso, ele está atrelado à substância branca. Aí você lembra que a substância branca ela está mais ligada ao quê? Ela é formada por gordura, né? Ela é formada por os astrócitos mais gordurosos, né? Então, os astrócitos mais gordurosos vão estar ligados aos fibrosos. Porque a gordura, geralmente, ela é branca, quando a gente olha na microscopia. Né? Quando você vai fazer, por exemplo, uma carne de sol, já viu? Já viu a carne de sol? Aí deixa ela lá na panela lá um tempão, você vai olhar no outro dia para você esquentar ela de novo, ela tá toda branca. Tá tudo branco na panela, aquilo lá é o quê? Gordura. A substância branca do cérebro, por exemplo, ela é feita o quê? De gordura, ela é feita de astrócito. Beleza? Astrócito o quê? Fibroso. Beleza? Essa questão aqui ficou falsa. Vamos ver a próxima. A próxima é sacanagem. No músculo estriado esquelético, não há placas motoras. Não há, galera. Vamos lá. As terminações axônicas, que estão no tecido conjuntivo, entre as células musculares, formam dilatações e liberam os neurotransmissores, acetilcolina ou noradrenalina. Vamos lá, vamos lá. Ele está falando que no músculo estriado esquelético não há placa motora. Claro que há, né, galera? Para você fazer uma contração muscular, por exemplo, que é a contração do músculo esquelético, vai lá, contrai seu bíceps. Vai lá, contrai seu tríceps. O que, que vai acontecer? Vai ter uma ativação de placas motoras. Você vai ter um movimento o quê? Voluntário. Beleza? É diferente, por exemplo, do músculo liso, que vai ter movimento involuntário. A ação da placa motora já é menor. Beleza? Se a gente for para o músculo cardíaco, o músculo cardíaco ele tem um automatismo próprio, né? Por isso que a gente chama de músculo estriado. O Gabriel está perguntando aqui, uma pergunta é massa. O estriado esquelético é o único que a gente tem movimento voluntário. É praticamente o único que a gente tem movimento voluntário, né?
a gente tem a contração rápida ou lenta das fibras musculares. Por que que eu falo rápida ou lenta? Por que a gente consegue controlar a velocidade? Porque a gente realmente consegue, né? Tenta balançar teu braço, você consegue balançar seu braço lentamente ou rapidamente, você consegue fazer de qualquer jeito. Beleza? Então é a contração voluntária, o pessoal pergunta a velocidade da contração, né? Se é rápida ou lenta. Aí quem decide é quem está contraindo. Ela é facultativa ao cara que está contraindo, se ele vai querer que contraia rápido ou lento. Beleza? Por exemplo, quando você vai ficando mais velho, você vai perdendo mais fibras, a sua contração vai ficando o quê? Mais lenta. Beleza? Então, o músculo esquelético, ele te dá uma contração e uma extensão muscular voluntária. Beleza? Então, a questão aqui está falsa, porque fala que não há placas motoras. Claro que há. Beleza. E é isso aí que é importante, discutir assuntos além. É voluntário, involuntário? É importante saber, realmente. Nesse caso aqui, é contração voluntária. Aqui também ele fala da liberação de neurotransmissores, acetilcolina e noradrenalina. Vocês sabem o que é isso? Vou explicar para vocês agora. A acetilcolina e a noradrenalina, eles são o quê? Neurotransmissores antagônicos. Um faz uma parada e o outro faz o oposto dela. Beleza? Eles são antagônicos. A gente chama eles de neurotransmissores colinérgicos e neurotransmissores adrenérgicos. Vamos lá, vamos começar a falar dos adrenérgicos, da noradrenalina, por exemplo. Nos adrenérgicos, a gente vai ter a noradrenalina e a adrenalina. Lá nos Estados Unidos, eles chamam de outro nome, né? A adrenalina. Eles chamam de epinefrina, beleza? Ou epinefrina, traduzindo para o português. Então, epinefrina e adrenalina é a mesma coisa. É a mesma coisa. Então, quando você vê os caras falando lá no Grey's Anatomy, epinefrina. Quando você vê os caras falando lá no plantão médico da Globo, lá do Globoplay, nora, adrenalina, na verdade é a mesma coisa, são sinônimos. Aí o Luiz está perguntando justamente o que a gente vai falar agora. Vamos lá, é isso aí mesmo, Luizão, tá certinho. Ele está perguntando para a gente se a noradrenalina está ligada ao sistema nervoso simpático. É, galera, é verdade, está ligada ao sistema nervoso simpático. É o que a gente chama de sistema de luta ou fuga. Sempre tem aquela chargezinha lá da cobra vindo picar um caipira. Aí ele desperta nele o sistema simpático dele. O que o sistema simpático faz, no geral? Vamos lá, vamos parar para pensar nisso. Quais são as repercussões fisiológicas do sistema nervoso simpático? Vamos lá, seguinte. Que é o ativado pelo neurotransmissor adrenalina e noradrenalina. Vamos lá. O que ele promove na gente? Ele promove, por exemplo, dilatação da pupila. Imagina se você está sendo assaltado. É bom que você enxergue melhor, por isso sua pupila dilata, para que ela possa captar mais luz. Beleza. O que que acontece também na hora que você está sendo assaltado? Por exemplo, uma vasodilatação. Uma vasodilatação principalmente aonde? Nos músculos. Então a gente vai ter uma vasodilatação, um vaso maior. Um vaso maior permite a chegada de mais sangue. A chegada de mais sangue traz com ela também mais oxigênio, que vai te dar mais força muscular para você fazer o quê? Lutar, correr. Então, você vai ter uma vasodilatação periférica para que seus músculos recebam mais oxigênio, por exemplo. O que que vai acontecer também? Você vai ter, na hora da ativação simpática, um fechamento de esfínteres. Então, você não vai estar relaxado o suficiente para você, por exemplo, defecar na hora que você está com medo. Não. Trava tudo, fecha o esfíncter. No caso, vai fechar o esfíncter intestinal. Fechado. Tem que interromper. Interrompeu. Já era. Beleza? Não tem liberação de fluidos. Tá fechado, tá tampado. Agora sua missão é o quê? Lutar e correr. Esse é o sistema simpático. O sistema adrenérgico. Beleza? Então vamos lá. A gente também tem o colinérgico, que é justamente ao contrário. Colinérgico já é naquele momento que você tá mais zen, mais relaxadão. Então, por exemplo, sua pupila vai estar o quê? Dilatada? Não, contraída, você tá relaxado, uma boa, na sua. Você vai ter vasodilatação? Não, vasoconstrição. Você pode usar esse sangue, por exemplo, para os seus processos fisiológicos. Pode usar esse sangue, em vez de utilizar esse sangue para correr, para lutar, você pode utilizar ele para o seu processo digestório e abrir os seus esfíncteres e te ajudar a ir lá no banheiro, dar aquela relaxada, mexer no celular, ler uma revistinha, por aí vai. Tranquilo? Então, o que vocês têm que lembrar? Que os adrenérgicos e os colinérgicos têm papéis o quê? Opostos. Os adrenérgicos estão ligados ao sistema simpático, luta e fuga.
E os colinérgicos é o parasimpático, que é aquele de ficar relaxadão, zen. Beleza? Então, a questão aqui tá o quê? Falsa. Só dei um adendo aqui, falando de acetilcolina e noradrenalina, porque vai que cai de novo. Beleza, vamos para a próxima. Questão 14. As organelas celulares são estruturas mergulhadas no interior da célula eucarionte, desempenhando funções distintas. Assinale verdadeiro ou falso para alternativas. Vamos lá. O retículo endoplasmático é constituído por um conjunto de cisternas achatadas e empilhadas e vesículas. Não. Quem tem essa composição aí, galera, é o quê? É justamente o complexo de Golgi. Beleza? Se ele fosse até aqui, ó, cisternas achatadas, poderia ser retículo endoplasmático liso, poderia ser retículo endoplasmático rugoso, poderia ser complexo de Golgi. Só que quando ele fala aqui, ó, empilhadas e vesículas, aí não. Quem faz a vesícula, o empacotamento dos produtos sintetizados na célula é quem? O complexo de Golgi. Então vai lá, o retículo endoplasmático rugoso foi lá e fez uma proteína. Quem vai colocar na vesícula? Complexo de Golgi. Retículo endoplasmático liso foi lá e fez um lipídio. Quem vai colocar na vesícula? Complexo de Golgi. O próprio complexo de Golgi foi lá e sintetizou, por exemplo, um carboidrato, uma glicose. Quem vai colocar ele na vesícula? O próprio complexo de Golgi. Então, quando a gente fala de vesículas, vamos lembrar de complexo de Golgi. Beleza. Então, aqui não está falando de retículo endoplasmático. Ele está falando de complexo de Golgi. Beleza. Aí ele fala o seguinte. A cisterna mais próxima ao complexo de Golgi é designada a face cis. Vamos entender. Aqui, o referencial não é para ser o retículo endoplasmático, mas sim para ser o complexo de Golgi. Porque a definição que ele dá para a gente aqui, até a metade do item, é do complexo de Golgi. Então, o que a gente teria que interpretar aqui? Ó? Que o complexo de Golgi tem uma face cis ligada ao retículo endoplasmático. Isso é verdadeiro, galera? É verdadeiro. O complexo de Golgi tem uma face cis ligada ao retículo endoplasmático. Verdadeiro. Enquanto a face trans está do lado oposto. Do complexo de Golgi, realmente está. Está do lado oposto. Do lado oposto da face cis. Então, está do lado oposto do retículo endoplasmático. Isso aí é verdade. Só que a questão aqui, ele não falou de complexo de Golgi, ele falou puramente de retículo endoplasmático. Mas toda a definição que ele deu e o posicionamento que ele deu depois eram do complexo de Golgi. Mas ele deu pra gente aqui na questão retículo endoplasmático. Então a questão tá errada. Beleza? Ele falou a definição do complexo de Golgi, deu a localização do complexo de Golgi, mas na questão ele falou de retículo endoplasmático. Então tá errado. Beleza? Vamos pra B. Professor, oi. Essa prova tem quantas questões? A que a gente vai fazer agora aqui, só tem mais algumas só, só mais duas agora. Pra acabar. No geral? Não, no geral não. Ah, no geralzão? Duas de cada. Ah, duas de cada matéria, pô. Deu quantas no total, Thiago? Duas de cada, só contando. É, duas de cada, a gente tá contando aqui. Mas são poucas, entendeu? A prova, ela dá tempo pra você fazer, tranquilo. Não é que nem o Enem, que tem aquela correria toda, não. Porque as questões são mais difíceis também, né? A gente tá contando aqui. Mas são duas de cada matéria. 18. Deu 18 no total. Beleza? Então vamos lá, vamos pra próxima. Após a divisão citoplasmática das células filhas, considerada como última etapa da divisão celular, o núcleo de uma das células filhas terá sobrecarga de atividade. Ó, sobrecarga de atividade. Pois deverá produzir todas as organelas citoplasmáticas, já que elas ficaram no citoplasma da outra célula formada. Galera, vou colocar a imagem aqui para vocês, mas não é isso não. Aqui ele está falando da citocinese, né? Então vamos lá, deixa eu colocar uma imagem aqui da citocinese para vocês. Citocinese é o momento em que o citoplasma das células vão se dividir, entendeu? Aí eu já vou ter os dois núcleos pré-formados. Deixa eu ver se eu acho uma imagem bacana aqui para a gente. Isolado da citocinese. Não tem mais... Ok. Isso aqui é um processo de citocinese, ó. Eu vou ter a separação aqui, ó, galera. Aqui na hora, de duas células, ó. As duas células vão se separar sem organelas. Mas elas já se separam, cada uma com seu núcleo. E esse núcleo agora formado, ele vai iniciar a síntese proteica. Na síntese proteica, eu vou ter a produção de todas as organelas, entendeu? Então, primeiro eu vou pegar a célula, separar ela, cada um com um núcleo para o lado. Um núcleo de cada lado agora. Cada núcleo separado individualmente. Cada um por si vai lá e vai produzir as suas próprias organelas, através da sua própria síntese proteica. Beleza? Então aqui no último processo,
de divisão, né? Em que eu vou ter a separação aqui da célula, né? A separação do citoplasma da célula, né? Processo que a gente chama de citocinese, né? Citocinese, galera, vem do grego, né? Cito é célula, né? Kinesis é movimento. Então, citoquinese, que depois a gente chamou de citocinese, é o movimento de separação da célula, né? É um movimento que vai se dar lá por estrangulação do citoplasma, né? Vai pegar o citoplasma, estrangular, aí separa uma célula para cada lado, né? Cada célula vai ter o seu respectivo núcleo. Aí, já separado o núcleo, ele vai iniciar o processo de síntese proteica. Na síntese proteica, vai ser confeccionado o quê? As organelas. Aí vai ter produção de retículo plasmático liso, rugoso, complexo de Golgi, que são as organelas no geral. Beleza, ribossomo, mitocôndria, centríolo, né? Por aí vai. Beleza? Então, na citocinese, cito, célula, quinesis, movimento. Movimento de separação. Através do estrangulamento da célula, vai um núcleo para cada lado. Agora, o núcleo já formado vai fazer o quê? Produzir seus organelos. Beleza. Aí, a questão aqui, ele falou que vai sobrecarregar um dos núcleos. Não, é mentira, não. Porque na separação já vai ter um núcleo para cada lado. Agora, o núcleo de cada lado vai produzir suas próprias organelas. Através da síntese proteica. Beleza? Então, essa questão realmente está o quê? Está falsa, né? Porque na citocinese vai ter a separação do núcleo e não vai ter sobrecarga de nenhum núcleo. O núcleo separado, agora cada um por si vai lá, inicia seu processo de síntese proteica e produz as suas organelas. Beleza? Então, essa aqui ficou falsa. Então, vamos para a próxima. Vamos que vamos, galera. Já está acabando. Só mais dois itens de biologia, depois da química. Só um minutinho. Vamos lá. O funcionamento perfeito da mitocôndria depende da interação adequada dos dois tipos de genomas celulares. O DNA mitocondrial é responsável por uma pequena parte da síntese de proteínas da cadeia respiratória. O restante é feito pelo DNA nuclear. Beleza, vamos tentar entender essa história aí. Massa demais essa questão, viu, galera? Ele cobrou DNA mitocondrial de outro jeito, do jeito não convencional. Qual que é o jeito convencional de cobrar DNA mitocondrial? É o seguinte, a gente sabe que as nossas mitocôndrias têm um material genético próprio delas, que foi herdado de quem? Das nossas mães. Então, o nosso DNA mitocondrial é exatamente igual ao DNA mitocondrial das nossas mães. Isso é importante, por exemplo, na biologia forense, né, para investigar os crimes. Um cara foi lá, cometeu um assassinato, deixou um sangue lá na cena do crime. Porém, esse cara não tem registro, não tem identidade, não tem nada. Aí os caras vão lá e analisam, por exemplo, o DNA da mitocôndria desse cara. Aí eles encontram lá no banco de dados um DNA de mitocôndria igual ao da senhora Stanford. Aí foram lá na senhora e falaram, senhora, seu filho ou a senhora cometeu esse crime, ou a sua mãe. Porque o DNA mitocondrial que tem lá é igual ao da senhora. Você tem filho? Tem. Seu filho estava onde? Naquela noite? Não sei o quê. Pá, acharam. Então, o DNA mitocondrial, ele é utilizado, por exemplo, na biologia forense. Porque ele é próprio da sua mãe, que é próprio da sua avó, que é próprio da sua bisavó. Então, é um DNA muito específico de uma linhagem familiar. Beleza? Mas olha que massa. A gente sabe, né, que o DNA compõe um material genético que está no núcleo da célula, muitas vezes, né, responsável pelo processo de síntese proteica. Beleza. Só que essa síntese proteica acontece não só com o DNA da célula, mas também pode acontecer o DNA o quê? Da mitocôndria, o DNA mitocondrial. Então, no DNA mitocondrial, a gente produz proteínas. Tem o DNA mitocondrial, ele também participa da síntese proteica, que é a confecção de proteínas. Beleza. Aí, como é que é isso? Não sei se vocês lembram lá da respiração celular, que a gente vai ter a glicólise, depois a gente vai ter o ciclo de Krebs, depois tem a cadeia respiratória, né? Um dos papéis da cadeia respiratória é a geração de ATPs, né? Através do movimento, né? Daquelas proteínas transmembrana, que ficam lá na membrana, toda vez que você movimenta ela, ela vai lá e produz, libera uma quantidade de energia, se liga às moléculas de ATP, né? Produz energia, que vira uma molécula de energia. A energia liberada do movimento das proteínas transmembrana é utilizada para a ligação, né, da adenosina difosfato com a adenosina monofosfato, aí forma o ATP. O ATP é uma molécula de energia. Essa energia vem da rotação de proteínas transmembrana.
São proteínas. Então, elas são feitas através da síntese proteica. E a síntese proteica acontece aonde? Na mitocôndria. Então, o próprio DNA mitocondrial tem a sua síntese proteica, que vai produzir, por exemplo, as proteínas transmembranas da cadeia respiratória, que é a última fase da respiração celular, onde o movimento de rotação da proteína transmembrana vai servir de energia para ligar uma molécula de adenosina difosfato com uma molécula de adenosina monofosfato. As duas juntas vão interagir e vão formar o ATP. O ATP é uma molécula cheia de energia, importantíssimo para vários processos da sua vida, como pensar, fazer atividade física e por aí vai. Beleza? Então, essa questão aqui, galera, tá certinha, tá verdadeira. Existe síntese proteica do DNA nuclear e existe também síntese proteica do DNA mitocondrial. Beleza? Que vai produzir proteínas transmembrana. Importantíssimas para quê, galera? Para produção de energia, para confecção de moléculas de ATP. Para ligar a adenosina difosfato, a adenosina monofosfato e formar o tal do ATP. Beleza? Só ver aqui no chat se tem... Tem alguma dúvida aí, galera, do chat? Opa, vou tentar achar aqui. Só ver aqui se não tem alguma coisa aqui no chat pra galera. Beleza, tem não. Então vamos pra dentro. Bora nessa. A actina e a miosina estão envolvidas na contração muscular. Verdade, viu, galera? O que é contração muscular? É quando uma proteína se desloca por cima da outra. Aí, geralmente, nas provas, os caras querem saber qual que é a proteína que vai ficar em cima na contração e qual que vai ficar embaixo. Imagina duas proteínas, galera. Uma está do lado da outra, então elas estão esticadas. Se eu pego uma e coloco em cima da outra, o espaço diminui. Então, eu estou contraindo, está diminuindo. Então, eu tinha 2x de diâmetro, agora eu coloquei x em cima de x. Aí ficou o quê? Só x de diâmetro, sacou? Então, contrair, eu diminuir o espaço, isso aí é contração. Isso aí é a contração muscular, ela acontece a nível celular, beleza? A nível molecular, aqui no caso, né? Através de moléculas de proteína, beleza? Aí a galera sempre me pergunta, Caio, qual que fica em cima, qual que fica embaixo? A que fica em cima, galera, é a mais leve. Você fica pensando assim, ah, qual que é a mais leve? Seguinte, o macete é olhar para as palavras. A actina tem menos letras do que miosina, então ela é a mais leve, então ela fica em cima da miosina no processo de contração muscular. Beleza. Não é disso que a questão está falando, mas leve-se para a sua vida que vai que você precisa utilizar de novo. Então, quem fica por cima da outra na contração muscular é a actina que fica em cima da miosina. Então, vamos lá. Mas se houver problemas na formação dessas duas proteínas, ou seja, se houver problema na síntese proteica, você não vai produzir proteínas. Se você não produz proteínas, você não vai produzir também a actina e miosina, que são proteínas. Beleza? Proteínas musculares, você não vai produzir elas. Aí, ó, não será apenas a contração muscular que vai ficar comprometida. Claro, se eu tiver sem actina e miosina, é óbvio que eu não vou ter contração muscular. Mas também vai ficar interrompida a mitose e a citocinese. Olha lá. Agora que é para onde a criança chora e a mãe não vê. Aqui é a parte mais pesada. Então, se eu não tiver actina e miosina, eu também não tenho mais mitose nem citocinese? Vamos lá, vamos tentar entender essa história. Seguinte, o que é a mitose? Eu vou pegar uma célula 2N e vou dividir ela em duas células iguais, 2N cada uma. Beleza? Diploides, né, cada uma. Beleza. No processo de separação de uma célula e de outra, tem o quê? Estrangulamento do citoplasma, né? O estrangulamento do citoplasma, igual a gente viu lá na citocinese, deixa eu colocar a imagem aqui de novo para vocês. Igual a gente viu aqui na citocinese, o estrangulamento do citoplasma, ele é o quê? Ele é uma contração. Ele é uma contração de células musculares. Células que vão ter fibras musculares, né? Então ele vai ter uma contração aqui, ó. Quem vai estrangular a célula são as fibras ao redor dela, entendeu? Aí vai pegar a célula e vai separar ela em duas. Isso acontece na mitose e isso acontece na citocinese. A separação de uma célula só em duas. Essa separação se dá por quê? Por estrangulamento. E o estrangulamento se dá por quê? Contração muscular. Então, se eu não tiver actina e miosina, eu não tenho contração muscular, que é o menor dos meus problemas. Mas eu também não vou ter o quê? Eu não vou ter mitose, minhas células não vão mais se multiplicar. Então, se eu for lá, cortei o cabelo nunca mais cresce, cortei a unha nunca mais cresce, não tem mais multiplicação celular nenhuma. Você foi lá, se cortou, não tem produção de plaqueta, por aí vai. Então,
Se você tiver sem actina e miosina, chora, meu amigo. Acabou. Você não vai ter nem mitose e nem citocinese, que são eventos que dependem do quê? Do estrangulamento da célula. Esse estrangulamento se dá por contração muscular. Beleza? Então, se eu vou perder actina e miosina, vou perder contração muscular, vou perder o processo de mitose e vou perder o processo de citocinese. Beleza? Professor? Oi? Tem como, tipo, acontecer, por exemplo, a redução da produção de actina e miosina prejudicando alguma coisa no corpo? Tem sim, pô. Tem demais. Tem doença, por exemplo, neurodegenerativa, que o cara vai perder a porção muscular da placa neuromodular, né? Que é a placa que vai comunicar, a junção neuromuscular, né? Que é a parte que vai comunicar o sistema nervoso com o sistema muscular. Entendeu? O cara, ah, deixou de produzir actina e miosina? Deixou de ter a placa. Aí o cara vai perdendo movimentos ao longo da vida, né? Então, tem várias doenças degenerativas que a gente vai perdendo actina e miosina. Beleza? Aí depende, tipo assim, tem vezes que é destruída a junção neuromuscular, tem vezes que é destruído o próprio neurônio motor. Entendeu? Então, essas doenças neurodegenerativas, elas têm várias etiologias, né? Várias causas, né, que a gente fala. Uma delas é a perda de actina e miosina, sem dúvida. Tem outra doença também, que é uma doença que se chama perda do músculo, né, que a gente chama de rábido, ou rabdomiólise, né? É uma doença que pode ser causada por infecção, uma doença que pode ser causada por tumor. Você vai perdendo tecido muscular. O nome dessa doença é rabdomiólise. Você perde tecido muscular, você perde contração de vaso, você pode ficar hipertenso ou hipotenso. Você perder tecido muscular, você vai perder contração cardíaca, seu coração para de bater, então é complicado. Beleza? Aí essa última aqui tá verdadeira, ele falou certinho. Se eu perder actina e miosina, eu vou perder contração muscular, vou perder mitose e vou perder citocinese. Beleza? Então a última questão tá verdadeira. Tranquilo? Agora a gente vai continuar aí com química. Bora, galera, que eu sei que vocês têm que almoçar bem pra prova. Questão de química, galera. Hoje vai cair, anota aí, química orgânica novamente, com certeza. Tá? Então vamos lá. Fazer algumas revisãozinhas aqui. O texto a gente pode considerar alguns pontos importantes, né? O acrílico é um polímero com propriedades biocompatíveis que podem ser utilizadas como cimento ósseo em processos ortopédicos. O monômero formado do acrílico é o metacrilato de metila, né? Gente, quando a gente fala metacrilato de metila, a gente está falando de quê? De um éster, beleza? Pela nomenclatura já dá para saber. Se você não identificou pela nomenclatura, você identificaria aqui pela função. Por quê? Como eu estava falando para vocês até essa semana, ó, C dupla O, né? Eu falei para vocês que é ésteres. Acho que na sexta eu falei sobre isso. Então, tá aqui a função éster, tá? E aí, essa função, galera, como eu já tinha até falado com vocês, ela vem de um ácido carboxílico, né? Mais o quê? Um álcool, não é mesmo? Então, ácido carboxílico mais álcool. Quem é o ácido carboxílico? Aquele famoso, né? C dupla O, OH, né? E o álcool é aquela função que tem hidroxilo OH. Perfeito? Ok, ele coloca aqui, ó. O acrílico é classificado como um polímero de adição. Galera, quais são os tipos de polímeros que a gente vai ter ali? Certo? A gente vai ter polímeros naturais e polímeros artificiais. Desses artificiais, que no caso aqui é o acrílico, certo? A gente pode ter polímero de adição, polímero de condensação ou polímero de rearranjo, tá? Aqui no caso, galera, o acrílico ele é um polímero de adição. E aí vem uma manha. Todo polímero, galera, ele vai partir de um vinil, que é um C dupla C. Certo? Então, esse aqui é o vinil. A partir daqui que o polímero cresce. E aí, uma missão aqui nessa questão era você identificar aonde é que estava esse vinil, tá? E olha ele aqui, ó. Tá vendo? C dupla C, bem aqui, ó. Esse era o nosso vinil. Então, nossa estrutura toda, ela parte dali, tá? Tudo vai partir daqui. Por quê? Quando eu quebro essa dupla, o que que acontece? Tanto esse carbono quanto esse vai ficar livre aqui para fazer mais uma ligação. E aí a gente acaba ligando outra molécula igual aqui na cadeia. Perfeito? Então, lembrar que esse vinil, ele é um marco para duas coisas importantes. Primeiro, um marco importante para o polímero. E também outro marco importante é na isomeria óptica, né? Na isomeria geométrica, né? Que é o cis e o trans, que a questão também cobra. Então, cis e trans também parte do vinil, tá?
Aqui no caso, não sei se vocês perceberam, C dupla C, aqui eu vou ter o hidrogênio de um lado, hidrogênio do outro, aqui eu vou ter metil de um lado e toda essa cadeia aqui do outro. Beleza? Então, ó, braço pequeno, braço grande, e aqui como é hidrogênio e hidrogênio, é a mesma coisa. Essa formação aqui ela vai ser cis. Tá? Por que que ela vai ser cis? Porque as massas aqui, como é hidrogênio e hidrogênio, tá, tem o mesmo peso. Aqui, no caso, tem o maior em cima e o hidrogênio que tanto faz, então os dois são em cima. Tá? Aqui é a geometria cis. Ok? Se fosse trans, por exemplo, se a gente tivesse aqui um metil para baixo aqui, por exemplo, CH3, em vez de só ser um hidrogênio, tivesse um metil aqui para baixo. Aí, nesse caso, seria trans, por quê? A gente teria um de maior massa aqui embaixo e um de maior massa do outro lado em cima. E como está o embaixo e em cima, seria trans. Como é que os dois são hidrogênios, a gente acaba tendo uma formação cis mesmo. Tá? Então, ó, o acrílico é classificado como polímero de adição? Sim, galera, ele tem um vinil, polímero de adição. A gente vai tirar essa dupla e vai fazer as ligações. O nome da IUPAC, do monômero formado do acrílico, é 2-metil-prop-2-etanoato de metila? Pô, bem tranquilo também. Como eu falei, isso aqui é um éster, tá? Então, como é que a gente faz o éster? Tudo que veio do ácido, no caso, isso aqui, ó. Tudo que veio do ácido, que é isso aqui, né? Veio do ácido, isso aqui. Ela vai ter uma terminação em ato. Por quê? Isso aqui é um ácido carboxílico, ico. Então, tudo que é ico vira ato. E essa aqui, eu acho que é a melhor dica de hoje, galera. Anotem aí. Por quê? Eu consegui resolver dois itens da prova sem saber... Sem precisar de tanto conhecimento assim, só sabendo essa dica do ico, do oso, tá? Então, vamos lá. Quando o ácido, ele terminar em ico, o sal formado, ou o íon, né? Ou o íon, ele vai terminar o quê? Em ato. Então, por exemplo, ico vira ato. Aqui ele colocou aqui, ó, não é ácido carboxílico, ico. Então, aqui vai ter que formar alguma coisa que termina com ato. Aqui, beleza, tá? Tá certinho. Se o ácido termina com oso, o sal ou o íon formado, ele vai ficar formado como ito. Certo? E se o ácido termina em hídrico, o sal formado ou o íon vai ser o quê? Eto. Tá? Então, aqui é ito. Ato, ito e eto. Como é que vocês vão decorar isso aí, tá? Olha lá, ó. O Chico, ele é chato. Então, ó, o ico vira ato. Gostoso é o quê? O pirulito. Certo? E com o Fidrico você não se mete. Então, com o Fidrico não me meto. Gostoso é pirulito, o Chico é chato. Isso aqui é uma besteirinha, né, galera? Mas, assim, ajuda muito a decorar isso, tá? O ico vira ato, o oso vira ito e o hídrico vira eto. Parece besta, mas olha só. É, a nomenclatura aqui, então, ok, bate. Lembrando que como isso aqui é um éster, né? Como é que a gente faz a nomenclatura de éster? Pega o que veio do ácido, coloca D, e o radical como sendo ila, tá? Então, por exemplo, quem é essa função aqui, ó? Primeiro carbono, ó, é esse cara aqui, ó. Carbono 1. Então, vem aqui, ó, carbono 1. Por quê? Por causa da dupla. A gente sempre vai contar a cadeia principal onde tem carbono com dupla, viu, galera? Então, ó, 1... 2, 3, então a gente tem uma cadeia principal com 3 carbonos, então é prop. No segundo carbono, a gente tem um radical metil, então seria 2-metil, né? Aqui no caso, prop. Como tem uma dupla aqui no carbono 1, então prop o quê? 2-metil prop, certo? É, aqui eu tenho uma dupla no carbono 2, perdão, então 2 em, né? No caso, como veio do ácido carboxílico, ato, e aqui o radical metila. Verdadeiro também. Aqui embaixo, ó. Metaquilato de metila representado está na forma trans da isomeria espacial? Vai ser cis, galera. Por quê? Vamos lembrar cis e trans, né? A gente vai ter aqui o carbono vinil, certo? Se as massas maiores, por exemplo, aqui, ó, botar CH3, tiver em cima, e as massas menores embaixo, ou vice-versa, se tiver os dois maiores em cima, aqui, no caso, vai ser cis, se os dois maiores ficarem em cima. Se tiver um maior em cima e o outro maior embaixo, a gente tem uma geometria trans. Certo? São os braços de maior massa. Aqui, no caso, ó, vocês conseguem perceber que o maior braço está aqui para cima e aqui do outro lado também para cima, porque os dois são hidrogênios. Então, aqui a gente vai ter uma formação cis e não trans. Ok? Por isso que o item está errado.
E na estrutura do monômero são observados dois carbonos de hibridização sp2 e dois carbonos de hibridização sp3. Galera, dica monstro aqui, tá? Saber hibridização justamente porque vai cair orgânica hoje. Beleza? Então vamos lá. Ó. Toda vez que você vê isso aqui, ó. Vou colocar de uma outra cor aqui. C. Opa, C. Dupla. Então, se você vê um carbono fazendo uma dupla, se o carbono fez a dupla, galera, pode ter certeza, anota lá. SP2. Então, se tiver uma dupla e duas simples, é SP2. Se o carbono estiver fazendo quatro ligações simples, a geometria dele vai ser o quê? SP3. E se o carbono estiver fazendo duas duplas ou uma tripla e uma simples, tá? Ele vai ter uma geometria o quê? SP. Tá? Então, se ele tiver apenas uma dupla, é SP2. Se ele tiver duas duplas ou uma tripla e uma dupla, ou uma tripla e uma simples, SP. E se tiver os três carbonos fazendo ligações simples, geometria SP. Tá? Aqui no caso, galera, ó, só a gente olhar. Ó. Por exemplo, tá vendo esse carbono aqui? Ó, ele faz uma dupla. Então, esse carbono aqui é o quê? SP2. Perfeito? Vou botar aqui. Ó. SP2. Uma dupla. Esse carbono aqui também, ó, bem aqui, ó, ele também faz uma dupla, então ele também é SP2. Então, dois carbonos SP2. Agora, esse aqui, ó, ele faz quatro ligações simples, então esse aqui é SP3. Esse aqui também é SP3. E esse aqui, carinhas, olha, esse carbono aqui, ó, a Siri entendeu também. Ó, esse aqui também, ó, ele também é SP2. Então, na verdade, porque ele também faz só uma dupla, tá vendo? Duas simples e uma dupla. Então, a gente tem três carbonos SP2, né? Esse aqui, esse aqui, esse aqui. E dois carbonos SP3. Aqui na questão ele colocou dois carbonos SP2 e dois SP3. Na verdade, é falso, né? São três carbonos SP2. Tá? Então, a hibridização, gente, ok. É bom saber disso. Funções orgânicas é bom, tá? Demais. Polímeros, ok? Que faz parte da orgânica e isomerias. Tá? Lembrando que isomeria, galera, são três tipos de isomeria. A gente pode ter isomeria plana, isomeria espacial e isomeria óptica, certo? Isomeria plana, a gente vai ter cinco tipos. Ela pode ser isomeria de cadeia, certo? A gente pode ter isomeria de função, isomeria de tautomeria, isomeria de metameria. Falei da função, cadeia. Vamos tá lá. Então, lá, ó. Isomeria plana. A gente vai ter, ó, de cadeia, né, de função, de posição, de tautomeria e de metameria. São cinco isomerias, tá? Isomeria de cadeia é se a cadeia tem a mesma quantidade de átomos, né, tem a mesma forma molecular, mas as cadeias, elas podem ser uma aberta ou uma fechada, por exemplo. Uma ramificada e outra normal. Na de posição, eles vão ter a mesma função orgânica, só que a posição dessa função, ela tá no carbono diferente. De função, a gente vai ter funções diferentes. Tautomeria é aquela que a gente chama de dinâmica, né? A gente vai ter apenas com enol e cetona e enol e aldeído, tá? Tautomeria. E metameria só tem com éter e amina, beleza? Metameria, éter e amina. Tautomeria, enol e cetona e enol e aldeído, tá? O nitrato, galera, de amônio, ó... Nitrato, ato. Ato, então, veio do ácido que terminou com ico. Então, nitrato, galera, ele vem do ácido nítrico, beleza? Eu estava falando isso aqui para vocês, é importante saber disso. Ó. O nitrato, ele vem do ácido nítrico. É utilizado principalmente em fertilizantes de nitrogênio e culturas leguminosas. Biriri, barará, tá. O nitrato de amônio pode ser fabricado pela relação entre hidróxido de amônio e ácido nitroso. Gente, essa aqui, ó, você não precisava nem saber fazer a formação desse sal, né? Deixa eu até botar no chat aqui. Olha lá, vocês nem precisariam saber a função montar esse sal. Só de ver isso aqui, ó. O nitrato, galera, ato, ele pode ter vindo de um ácido que é oso? Não. O ato, ele tem que vir de um ácido que é o quê? Ico. Beleza? Pegaram essa mãe aí, ó. Oso. Não pode, que tinha que ser ico. Então, aqui, mesmo se você não soubesse, tá errado. E aí, qual é a reação, então, que forma esse nitrato de amônio, tá? Ó, lembrar. Amônio, galera, é NH4. Mais. Esse é o amônio, tá?
E aqui, obviamente, né, como é nitrato, ele pode ter vindo do ácido nítrico. Qual que é o ácido nítrico? HNO3. E aí, o que que vai acontecer, galera? Olha só. O nitrato é aquele que perde esse hidrogênio aqui, ó. Ele vai ficar aqui, ó, menos 1. E aí, nessa, o que que acontece? Eles vão se juntar e vai formar o NH4NO3. Esse é o nosso nitrato de amônio, tá? Esse nitrato, ele pode ter vindo de várias coisas. Ele pode ter vindo do ácido nítrico e tal, tá? Ou de algum outro sal, ok? Mas vai formar aqui, ó, NH4 e NO3. O nitrato de amônio, então a gente já fez a fórmula, né? Apresenta 35% de nitrogênio em sua composição. Galera, vocês sabem que na prova tem a tabela periódica no final, né? Então, como é que eu vou saber que tem 35% de nitrogênio? Pô, basta fazer a porcentagem, né? Então, vamos lá. Qual que é a massa total disso aqui? Lembra que eu falei para vocês na aula de sexta que vai cair na Univ calcular massa? Porque eles dão a tabela no final. Então, vai ter um item que quer só calcular a massa. Tá? Estou falando para vocês, vai ter item de orgânico, vai ter item de calcular massa. Vocês vão ver aí à noite, vocês vão mandar a prova. Ó. N vale 14, né? Então, aqui, ó, 14. Cada hidrogênio vale 1, né? Então, 14 mais 4. Então, aqui é 28. Oh, perdão. 28 para 18. 14 de nitrogênio e 4 de cada hidrogênio. N, de novo, aqui, ó. Aí, mais. N, 14. E aqui, ó, O3, né? Um oxigênio, ele vale quanto? 16, tá? Perfeito? Então, no caso, se eu tenho 3, vai dar 48. Então, aqui, 14 mais 48. Aí, se eu fizer aqui, ó, 48 mais 18 mais 14, né, galerinha, vai dar 80. Então, a massa do nitrato de amônio vale 80. Certo? Desses 80, se a gente for considerar 80 sendo 100%, né? A massa do nitrogênio que ele quer, né, ó. Cadê? Nitrato de amônio apresenta 35% de nitrogênio. Então, o nitrogênio que é 14 mais 14 é 28, né? Então, vou botar aqui, ó. 28. E aqui, no caso, vai ficar X. Vai fazer, ó, 28 vezes 100 dividido por 80 vai dar 35, tá, galera? Tem que estar certinho. Vai dar 35, não, perdão. É, vai dar 35, sim. Então, aqui, ó. 28 vezes 100, né? Vai dar 2.800. 2.800 dividido por 80 vai dar 180 dividido por 8 dá 35, sim. 35, tem certo. Mas de onde veio 28? Ah, vamos lá. A massa total não é 80? Ele quer saber a porcentagem do nitrogênio. Ó, nitrogênio que tem 1, 2, né? Cada nitrogênio não tem Ah, massa tá. 14? Entendi agora. É isso. É 14 mais 14, 28, que é a massa do nitrogênio. Tá? O ânion do nitrato de amônio, a presença de geometria trigonal plana. Vamos lá, gente. Nitrato de amônio. Quem é o ânion dele? Né? O ânion aqui é o nitrato. E o cátion é o amônio. Esse nitrato, galera, realmente ele é trigonal plano. Por quê? O nitrogênio, ele faz três ligações. E ele vai ficar com um par de elétrons não ligantes. Né? Só que ele está ligado aqui com três oxigênios. E cada oxigênio ele vai querer fazer uma dupla aqui. Vai ter uma dupla. Eu vou ter uma dativa. E uma simples. Entendeu? Então, isso, como ele tem uma dupla aqui, galera, ele faz três ligações, tá? Ele faz três ligações e tem uma dupla. Toda vez que eu tiver três ligações e uma dupla, ou as três ligações com ligantes iguais, a gente vai ter uma geometria trigonal plana. Beleza? Lembrar disso aí. E só para lembrar de algumas geometrias, tá, galera? Vamos lá. Professor, Oi, pode falar. o que difere a trigonal plana da pia piramidal também é se sobra par de elétrons livres, né, no ligante principal da cadeia. Isso, tanto os elétrons livres, tá? Quanto também a ligação simples. Porque assim, ó, a ligação simples ela é tendenciosa. Ligação simples é tendenciosa a entortar. Não necessariamente a presença da nuvem vai acontecer dela entortar, entendeu ou não? Pode ser que não, e pode ser que sim. Estou falando que é uma junção desses dois fatores: o fator ligação simples e o fator nuvem eletrônica ou não.
Tá? Aqui no caso das geometrias, ó, vamos lá. Esse aqui eu queria mostrar, esse aqui, ó. Ó. Quando a gente tem uma geometria linear, por que que linear é linear, né? Por causa dessas ligações duplas que a gente tem aqui, ó. Olha lá, ó. Essas ligações duplas aqui e também a ausência do par eletrônico faz com que isso aqui seja linear, certo? Aqui no caso, como eu estava falando, ó, a gente vai ser trigonal plana quando a gente tem os três ligantes iguais, e aqui no caso o boro não tem nuvem, tá? Ou se a gente tivesse três ligantes, sendo que um desses ligantes é uma dupla. Toda vez que tiver uma dupla aqui, galera, pode ter certeza que se tiver dupla, aquele segmento ali, ele vai ser reto, ok? E aí, por exemplo, aqui no caso, ó, a gente tem uma dupla só. Esse segmento aqui ele vai ser reto, mas e como a gente tem uma nuvem, aqui vai entortar e a gente forma um angular, entendeu? O mesmo também para a água, que vai ser angular, porque vai ter duas ligações simples e uma nuvem eletrônica, né? Por que eu tô falando isso, galera? Porque, ó, a gente pode não ter nuvem, que é o caso do tetraédrico, e mesmo assim a gente vai entortar a ligação e vai ter uma figura tridimensional. Então, não é só a nuvem que vai entortar, é a nuvem e a ligação simples, tá? Então, aqui, ó, a amônia, né, como vocês sabem, ela é piramidal, certo? Se a gente tivesse perguntado sobre o amônio, ele é tetraédrico, né? A amônia é piramidal, certo? E ele, no caso, nitrato, como ele tem uma dupla e uma dativa, ele vai formar trigonal plano. Tá? Trigonal plano, certinho. Quando o nitrato de amônia é dissolvido em água, ele gera um pH maior do que 7. Galera, essa questão aqui eu achei um pouco sacanagem, porque é o seguinte, tá? Nitrato de amônia, ele veio da onde? Ele é uma junção de ácido nítrico com o amônio, certo? O amônio, galera, ele é uma base fraca. Tá? Então, isso aqui é uma base fraca. Base fraca. E o ácido nítrico, galera, esse ico, né, indica que é um ácido forte. Então, ele é um ácido forte. Quando a gente mistura um ácido forte com uma base fraca, a gente gera um sal ácido, tá? Então, o nitrato de amônia, ele tem um pH ácido, tá? Em torno de 5,5, mais ou menos. Ele é ácido pela formação dele, base fraca com ácido forte. Então, você tinha que saber disso. Aqui, no caso, não tinha como calcular o pH, porque ele não deu o pKa, né, pra gente calcular. Mas ele colocou aqui, ó, acima de 7, certo? E a gente sabe que acima de 7 ele é básico. E aí, como ele é um sal ácido, só pode estar o quê? Falsa a questão. Tá? Então, lembrar disso aí, tá, gente? Se a gente mistura uma base fraca com ácido forte, forma um sal ácido. Se a base fosse forte e o ácido fosse fraco, formaria um sal básico. Se os dois fossem fortes, formaria um sal neutro. E se os dois fossem fracos também. Beleza? Gente, por hoje é isso. Tá? Quero desejar a vocês aí, quem vai fazer a prova hoje, uma ótima prova, viu? Descansem, almocem, tá? Vocês já devem estar na correria de querer ir logo sair, né? Ajeitar as coisas aí. Tá? Já vai precisando de qualquer ajuda aí, beleza? Me mandem mensagem no privado, tanto para mim quanto pro professor Caio, ou lá no grupo. Tá joia? Valeu, galera. Tamo junto. Obrigado, Marcão. Obrigado, Maria. Obrigado, Dri. Valeu, Du. Valeu, Luiz. Valeu, Lani. Tamo junto. Valeu, Fredão. Falou, galera. Obrigado.